Salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vim trazer pra vocês aqui, no caso eu vou estar ensinando minha namorada a jogar Forza Horizon 4. Então gente, eu vou estar ensinando ela a jogar aqui um pouco do Forza Horizon 4 aqui no meu Xbox One. Vamos ver se ela vai saber jogar. Então a gente vai aqui começar a partida agora. Vamos ver se ela vai estar adequada para jogar. Ela sabe jogar alguns jogos aí, vamos ver se ela sabe jogar o Forza Horizon 4. É um jogo de corrida, um jogo de carro, como vocês já conhecem. Vamos ver. Esse daqui a gente tá jogando o multiplayer de eliminador do Forza Horizon 4, um modo do Forza. Falar alguma coisa, amor? Não. É, isso é tudo, pessoal. Vamos ver agora na prática, né? Aqui você começa com um carro e você tem que ir trocando de carro, vai postando corrida com os outros. E quem ficar em primeiro ganhou a partida. Vamos ver como que ela se sai. Ela sai, ela já sabe. Aí alguns... na hora que vai fazer o vídeo fica na noite. É que ela não gosta de jogar de noite no jogo, mas fazer o quê? Tem luz fumaça ali e ali, ó. Já pega. Na base, ela começou com o Cooperzinho. Quem joga Forza conhece muito bem, pra quem não joga, eu recomendo conhecer o jogo que joga muito foda. Pegou um carro level 4, vamos ver como que ela vai sair. Aí vai ter outros jogadores aí no mapa e vai se fechando o mapa, entendeu? Não. Atrapalha muito não. Tinha uma fumaça pra cá. Acho que não vai ser melhor que esse daí não. Esse daí já é 4. Pois é. Gente, eu gosto muito mesmo. Esse buff tá top, hein? Já vai pra zona. Tô indo. O cara que vai me atrapalhar ele. Ruim que de noite não dá de ver nada, né? Só dá de ver o farol do carro e mais nada. Tá uma merda de lugar assim. De noite que você fala? Uhum. Tem que sair dessas árvores aí, vai. Oh. Tô tentando achar alguém pra postar corpo. Mais bate que anda reto. Primeiro tá bom. Difícil. Não é não, não é não. Tem um cara bem ali. Só que eu acho que... ah não, tá bem. Vira nessa ponte, vai reto. Achei que tá jogando. Sabe qual é o botão do freio? Sei. O freio é esse, não viu? Não. Parece muito o mapa ali. Tá amanhecendo já, ó. Melhor pra você. Graças a Deus. Na verdade ele tá correndo. Não é que ele parou, é que parou, ele tem não, que descer. Ele foi pegar a fumaça ali embaixo. Mas não pegou porque é 2 ou 3, sei lá. 3. Cadê o
Tô ele fumaça pegou. 3. Aí vai para aí, ó. Aí ele, ó, já chama pra corrida. Você foi seguro. Peguei a volta e retorno. Vai por trás. Vai dar merda. Eita, nossa, já como? Começou dando merda. Mas como que você conseguiu capotar esse carro? Volta pra trás, volta, volta, ele vai passar de você. Ih, vai ficar pra trás. Calma que a gente tá no começo. Né? É, tá no começo. 3 quilômetros daqui lá. Mas meu carro é 4, o dele é 3. Talvez eu consiga ganhar, talvez não, querido. Não, ou você ganha ou você perde, só tem essas duas opções. Empatar não tem como. Oi! Ó. Ó, o Cooperzinho passou na tora jogada ali. Ó, ela que tá jogando, eu não. Tá me atrapalhando porque tá à noite. De noitão que tá, né? Tá de noite. O negócio tá de dia já. Vai, passa, passa, passa. Não, eu sei que não passa. No, passa no controle, não passa você falando. Tio. Vamos lá, o cara pra carro level 3 tá muito rápido. Acelere, acelere, acelere. Eu não posso perder, é muita vontade se perder. Nossa senhora. Nossa, eu acho que vou perder. Vai não, vai sim. Vou perder. Isso que ele tá level veado. 3, seu carro é level 4. Cara, veado! Cara, precisa entrar pra ver isso também. Olha. Relaxa. Eu não tô conseguindo passar ele, o carro dele vai level 3. Vai ter reto. Isso. Nossa senhora, só acelera. Nossa, se eu não ganhar ele é muita mancada. Nossa, eu não acredito. Acelera no meio, vai, vai, vai. Puta que pariu. Vai, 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 vai. Não dá como eu não. Aqui, retinho, retinho. Eu vou ganhar. Vai, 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 vai. Eu ganhei. Ganhou ainda, ganhou. Calma aí. Ô, oh, ruim, bateu ainda. Pegou a caminhonete agora. Se liga na placa do carro, amarelinha lá, ó. Priquita. Lá pra frente, tem ninguém lá pra frente. Vai jogando. Por que você tá mexendo nisso? Vai me atrapalhar. Aí, viu? Fez eu bater. Nem mexi em nada. Tô de fumaça level 4. Quando eu jogo, não aparece nenhuma. Pois é. Oh! Sabe qual que freia? Não. Imagina. Tem que ir lá pra frente. Não tô achando. Isso, a fumaça level 4. Mancada. Vou passar a corrida agora, quer ver? Lancer. Vai ter um vi que é um Lancer. Ele vai pegar o carro. Vai, buzina, buzina. Ihu! Calma aí, calma aí, calma aí. Tá perto, hein? Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Ô, viado, sai. Vai, vai, vai. Tá perto, tá. Oi, perto. Tá longe, não. Só não posso dar mole batendo suas bolsas nas suas árvores. Passa nessa água aí, pode passar nessa água. Louco! Ganhou de mais um, hein? Tá indo bem, tá indo bem. Você tá me atrapalhando. Ih, vai parar, vai parar. Fica parado, calma. Será que eu vou pegar o carro mais alto? Vai. Alfa Romeo. Esse daí é top, hein? Mas eu tava com o carro level 6. Ou eu tava com 5, tava não lembro. Tava com 5, ué.
Eu tava com 5 anos na sua frente, ó. Nossa, não sai. Vaza, vaza. Agora que eu perco. Cara, level 9, tá louco. Pode acelerar. Oi, vai ganhar ainda. Se eu ganhar, nossa, é muita cagada se eu ganhar. Nossa senhora. Mentira que vai ganhar do cara. Eu não acredito. Eita! Eita! Acelera, acelera! Eu não acredito que eu vou pegar de 6 para 9. Tá indo bem, tá indo bem, tá indo bem. Que isso, hein? Isso que ele te chamou, né? Isso que ele te chamou e perdeu. Olha, tem um cara bem aqui. Sumiu, vai aparecer. Ele ganhou a corrida. Eu vou virar pra frente, né? Cadê ele? Espera. Vou sumiu. Dar uma via pra trás. Desiste, acho que ele que perdeu. Mas como que ele já vai? Aí eu vendo de frente pra você, ó. Já chama e corre pra frente. Já vou chamar e correr pra frente. Vai, buzina, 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 buzina. Ah, o mesmo que o meu? Ah, acelera, eu não acredito. Acelera, acelera, acelera. Tá perto. Só vai reto. Pra cá, pra esquerda. Pra esquerda aqui, ó. Tá perto. No, cuidado que esse carro desliga. Esse carro só desliga vai reto. Demais, tá louco. Ele tá atrás de você. Vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. Ganhei. Ganhou de mais um, tá indo bem. Tá indo bem, tá indo bem. Tem um carro level 10 agora. Agora nem corredor precisa apostar mais, né? Se é, já tá o carro level 10. Fica dando a volta até chegar no final. Mas esse carro é como nosso. Eu achei ele bom. Pelo menos não desiste do anterior. Agora é esperar o final pra ver se eu consigo ficar. Consegue. Como assim? Ah, tá. Quantos que tem? Tem 4 só? Só? Ué, ele tá falando que tem. Parece só que quatro os pilotos saíram. Não entendi. Ah, vai começar. Pra onde que você acha que vai fechar? Pra cima aqui. Peraí, sai daí. Pra cá. Calma, calma, calma. Se não for para pra aqui, cá, para aqui. Você tá vendo? Rodrigo. Aperta B. B. Tá vendo que lá no fundo tem aquele negócio lá? Espera. Bom, eu acho, né? Tem um carro aqui. Não, que carro? É um trator que fica parado. Espera que feche pra cá. Confronto final. 3, 2, 1, vai! É por aí mesmo. Caraca, você tá em primeira. Não! Nossa, não, acelera, merda. Só tem 4. Só... Ah, o carro level 6 passou jogado. Vai, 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 que você passa, não tem como. Mentira, você vai perder com 6. Só acelera. Caramba, esse carro leva 6, tá muito jogado. Vai ter que passar pela ponte. Vai jogando pra esquerda. Pra esquerda. Vai, isso, pra cá. Vai ter que passar pela ponte. Cadê a ponte, Jesus? Você nem chegou na estrada aí, na estrada aí. Cuidado em cair, cair pra fora. Acelera, acelera, acelera. Eu não acredito. Não, relaxa, falta 2 km. Vira aqui que você passa aí. Calma aí, calma. Aí, passou, passou, passou. Oxi. Fiz merda. Acelera, acelera. O cara leva vocês, vai ganhar. Vira pra cá, a ponte aí, vai reta agora. Não, é só você acelerar, ué, que acho que você ainda pode até passar mesmo. Eu acho que não, espero que seja longe esse trem. Ele bateu. Só acelera que a gente não sacola aí. Aí que ele ficou preso. O outro passou de vocês. Olha lá, ó.
Pega a estrada, pega a estrada. Rapaz, foi pelo mato mesmo. Sei lá que merda que eu fiz aqui. Calma. Só acelera, só acelera. Aqui reto, aqui, ó. Aqui você pode atropelar essas árvores aí que ela não te para. Só acelera, só acelera. Pra cá um pouquinho, joga um pouquinho pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Tá muito perto. Ah, meu Deus! O cara vai chegar. Era pra mim ganhar, mas eu dei mole. Sério? Mas eu que deveria ganhar, não ele. Aí. Ficou em segundo lugar, tá ótimo. Olha só, de 44 pessoas ficar em segundo tá bom demais. Melhor que nada, né? Mas era pra não ter ganhado. A mulher tá me tocando em primeiro. Deu mole, deu mole. Não tô acreditando nisso. Então galera, é isso, o vídeo a gente vai ficando por aqui. Se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, é só me falar que eu vou estar trazendo mais de conteúdo desse tipo pra vocês. É isso aí, deixa seu like, se inscreve no canal. Muito obrigado, valeu, falou e fui!